Hoje eu tô trazendo pra vocês um vídeo em que a gente vai reagir ao Peter analisando, explicando o trailer. Lembrando, eu reagi ao trailer, tá aqui no canal, mas eu não entendi muita coisa. E o Peter, como sempre, explica bem, então eu vou trazer pra vocês aqui a análise do Peter explicando o trailer do Doutor Estranho 2. Assim, não vi um, eu só vi o trailer, é isso, eu sou bem por cima desses negócios da Marvel. Talvez eu deveria ver o Doutor Estranho 1 primeiro, talvez. Mas bem-vindo, se você é novo, a gente tá com 50k, então já vai se inscrevendo aqui embaixo, ativando o sininho de notificação, deixando aquele gostei. E muito bem-vindo se você é novo, então, bora pro vídeo. Galera, depois daquele teaserzinho que a gente viu lá de Doutor Estranho 2, no pós-crédito final de Sem Volta Pra Casa, ficou meio um gostinho de quero mais, né? Dessa vez a Marvel entregou o que a gente queria a mais. Acho que veio até um pouquinho a mais. Isso é um trailer de verdade. Um trailerzão definitivo com tudo que vai rolar no Multiverso da Loucura. Pô, bagunça multiversal. Uma os bagunça Illuminati mesmo, não entendi nada. Homem de Ferro do Tom Cruise. Quê? Professor Xavier. Wanda se revelando como a vilã do filme. Quê? Doutor Estranho virando zumbi. Muito mais coisa que você não notou. Mas tá lá, não, galera. Tem nada Vem disso, comigo não. Nesse vídeo que eu vou trazer pra vocês uma explicação detalhada de tudo que apareceu no trailer e as referências dos quadrinhos pra vocês entenderem o que, que tá rolando. E confia em mim, a cabeça de vocês vai explodir mesmo. Vamos lá. Vai mesmo. Bora lá, Peter. Hey, Netflix, Peter aqui. Galera, eu já desisti de criar um canal no YouTube porque eu achava que iria demorar muito pra ter resultados. Ou que o meu canal só ia bombar se eu ficasse aparecendo todos os vídeos. Eu não tinha ninguém que me mostrasse o caminho certo pra começar meu canal de sucesso no YouTube. A boa notícia Vai, Peter, é que você igual tem. Eu quero ser teu professor ou até mesmo ir além. Eu quero ser seu empresário e te ajudar a criar um projeto lucrativo e de sucesso na internet. Isso mesmo que você ouviu, seu empresário. Eu e minha equipe, a gente pode investir e trabalhar no teu projeto. Eu vou fazer o desafio YouTube Dinheiro no Bolso, que vai ser uma série de lives grátis te ensinando como começar no YouTube e gerar renda rápida, já no primeiro vídeo, com zero inscritos. Isso já na primeira live grátis, ok? E também como gerar renda pra sempre, que é aquela renda que você ganha de forma automática, que só vai crescendo no decorrer do tempo, que vai fazendo você realmente viver do YouTube. E não vai ser teoria não, ok? Vai ser prática, vou te mostrar passo a passo o que você deve fazer. Nem tua voz você vai precisar usar. Eu vou escolher alguns canais entre os inscritos do desafio pra eu ser empresário. Pra minha equipe tá junto com vocês, pra gente realmente investir. Mesmo que você não seja um dos escolhidos, não tem problema. Você vai sair com passo a passo do que você deve fazer pra ganhar dinheiro na internet trabalhando com YouTube Marketing Digital. Vai ser o seu trabalho. O desafio vai acontecer dos dias 15 a 20 de março, às 8 da noite. 100% gratuito. Pra se inscrever e ter acesso às lives, é muito simples, galera. Aqui embaixo na descrição tem um link de cadastro. Você vai tocar nele e se inscrever pra ter acesso a essas lives, os materiais extras também e a oportunidade de ter meu time e eu cuidando do teu canal. Toca aqui embaixo, é grátis, te espero lá. Galera, antes de explicar pra vocês o que tá rolando no trailer, é bom vocês entenderem que Doutor Estranho no Multiverso da Loucura seria dirigido pelo diretor Scott Derrickson e seria basicamente um filme de terror. Porra, ele é um diretor de terror, então tá certo. Só que ele já tinha todo um conceito que ele queria usar, uma história que ele queria contar. Ele queria que o pesadelo fosse o vilão principal, até por isso a própria Marvel falou um pouquinho sobre o vilão pesadelo nos bastidores. Rola aí umas citações sobre o pesadelo em outras séries do Disney Plus. Mas assim, os planos já tinham mudado. A Marvel queria contar uma nova história tendo a Wanda como a principal vilã do filme. E o Scott Derrickson só queria contar a história dele. Ela teve vai. Famosa, né, divergência criativa com a Marvel. E daí o cara saiu e a Marvel chamou o Sam Raimi, que é um dos gênios do terror pra fazer o Multiverso da Loucura. Então vamos manter a pegada do início, a ideia inicial que seria fazer um filme de terror cósmico. Mas ao mesmo tempo vão contar aquela aventura Marvel que a gente tanto queria ver, com a Feiticeira Escarlate saindo do controle igual na saga Dinastia M. Só que os caras não apagaram toda a ideia inicial. Vocês têm que notar que no início do trailer já começa falando do Doutor Estranho tendo sempre o mesmo sonho. É um pesadelo, melhor dizendo. Ainda estão mantendo o lance do Nightmare, do pesadelo. Não dá pra saber se é pra usar ele. É o que ainda, inclusive, é uma possibilidade. Ou estão querendo despistar a gente jogando muita informação desconexa no trailer. Mas sim, o pesadelo ainda pode ser o grande vilão. Não dá pra saber. Mas como assim, Peter? Você não disse que a vilã seria a Wanda? Sim, mas acompanha o raciocínio comigo. Vamos ver se vocês conseguem captar a minha mensagem, tá? No final de WandaVision, quando a Wanda libera os poderes dela de Feiticeira Escarlate, a Agatha Harkness fala o seguinte, abre aspas, você não sabe o que liberou. E antes disso, ela já tinha dito que o poder da Feiticeira Escarlate vai muito além do poder do Mago Supremo. Já foi pra dar uma palhinha da surra que Strange e todos os magos da Marvel vão levar nesse filme.
A Wanda vai estar acima de todo mundo, tipo, em escala de poder. Vai, Wanda. É até pra ser a vilã, né? Ela tem que estar acima de todo mundo. Só que pelo que a Agnes falou, a Wanda não liberou só os poderes dela própria. Depois ela parece ter libertado algo sombrio, algo perigoso. E vocês vão entender o que, que pode ser esse algo, tá? Vocês lembram quando lá na época de WandaVision, aqui no canal, a gente já tinha acertado que aquele livro seria o Darkhold, antes mesmo de falarem o nome do livro? Como é que o Enéas sabia disso? Simples. O livro Darkhold é o livro do Kiton, o deus do caos. É o livro com todo o conhecimento mágico proibido sobre magia das trevas e do caos. Todas as vezes que alguém lia o Darkhold nas HQs, essa pessoa podia perder o controle completamente. Sem falar que o Darkhold já foi usado junto com a Wanda para fazer um ritual de invocação, trazer esse deus do caos, né? Que tá mais para um demônio, inclusive. Pro plano terreno, trouxe ele pro plano terreno. E geralmente ele faz isso através do corpo da Wanda, porque ele quer chegar aqui num corpo, tipo, muito poderoso. A Wanda, e o dela é bem poderoso. Ele preparou a Wanda para ser o corpo dele no mundo físico. Isso nos quadrinhos, ok? Por isso que a gente acertou lá na hora. Já em WandaVision, no final da série, a gente percebe que meio que tem duas Wandas. Uma tá lá de boa na cabaninha dela isolada, e a outra é uma Wanda macabra no plano astral, lendo o Darkhold e ouvindo a voz dos filhos dela. Ah, isso já faz sentido. A perda dos filhos também foi o que levou ela à loucura em Dinastia M e Vingadores Aquiet. Já que os filhos dela nas HQs eram fragmentos da alma do demônio Mephisto que foram recolhidos de volta pro inferno. A gente já explicou, já conversamos muito sobre isso aqui. Apagando os filhos da Wanda na realidade, né? O que que isso significa? Primeiro, Wanda tá procurando os filhos dela. Que filhos, Peter? Então, galera, se vocês não tiverem visto a série da Feiticeira Escarlate no Disney Plus, vocês não vão entender mesmo nada, né? É. Pra ver multiverso, você precisa ter assistido WandaVision. Lá que ela tem os filhos e perde eles. Mas vamos lá, continuando. Eu diria que a Wanda tá procurando os filhos dela através do multiverso, através de diferentes planos da realidade. Sim, faz sentido. Inclusive, as duas esferas vermelhas que ela segura naquela cena final de WandaVision podem ser mundos, dimensões que a Wanda tava explorando até encontrar os filhos dela numa delas. E essas esferas lembram um pouquinho as que o Doutor Estranho tá explorando no trailer. Talvez trate de um multiverso sombrio. Só que deve ter um risco muito grande abrir um portal para essa realidade sombria para ir atrás dos filhos da Wanda. Porque da mesma forma que ela pode entrar lá, algo pode sair de lá. Vocês concordam com isso? É aí que deve entrar a treta da Wanda com o Strange, com o Doutor Estranho. A Wanda deve estar sendo manipulada pelo Deus do Caos para abrir o portal para ele sair da dimensão dele, achando que os filhos dela estão lá. Ela tá achando que os filhos dela estão lá. E talvez estejam mesmo, né? Afinal, a Wanda criou eles usando magia do caos na série. E aí eu pergunto, quem é que tem poderes para abrir portais para qualquer lugar do multiverso? A Miss América Chavez. Ah. Sim, essa garota nova do filme. Essa heroína nova, o poder dela que era Capitã é abrir Marvel. Portais em formato de estrela para literalmente qualquer lugar do Omniverso Marvel. Qualquer lugar que você possa imaginar. Qualquer dimensão, plano, reino abstrato, qualquer coisa. E aliás, esses portais em formato de estrela apareceram no trailer. Esse, inclusive, parece ser o momento em que a Miss América pega e é obrigada a usar os poderes dela para abrir portais passando por várias dimensões. Provavelmente é a própria Wanda que tá fazendo isso, né? Tipo, tá usando ela. Afinal, ela precisa dos poderes da Miss América para poder chegar nos filhos dela / libertar o Deus do Caos. Então a Miss América é basicamente a coisa que o Doutor Estranho precisa proteger a todo custo no filme. Okay? Tem uma cena que parece que elas estão brigando, né? Atravessando o espaço-tempo até a época dos dinossauros. Depois entrando numa realidade em que eles se dividem em cubinhos. Mas não entendo errado, tá? Certeza que o Doutor Estranho vai ter que proteger ela nesse filme. Inclusive na cidade dá pra ver que o Shuma-Gorá tá atrás dela. Aquele polvo verde de um olho só nas HQs é tipo uma baita entidade. Ali no filme ele apareceu meio sem hype, né? Então certeza ele deve ser só alguma criação da Wanda, algum bicho do caos que a Wanda tá usando. Eu imagino que até esse ponto do filme, o Doutor Estranho não deve saber que a Wanda é a vilã. Tipo, e olha, a Wanda vai ir longe na missão dela, atacando a cidade, atacando o Kamar-Taj. Legal que ela era boazinha, né? Então, a primeira Wanda vai ser a grande vilã, sem sombra de dúvidas, ok? Inclusive aquela cena que parece que a Wanda tá boazinha e fofinha, não passa de uma ilusão. Logo depois, aqueles campos floridos, né, verdes, viram um mundo vermelho de árvores secas. Vocês têm que reparar que a Wanda muda de roupa. Ela tá como Feiticeira Escarlate, enquanto o Doutor Estranho tá com a exata mesma roupa, não muda nada. Ou seja, era tudo uma ilusão mesmo, né? E aí devem aparecer outros heróis pra ir contra a Wanda, lutar contra a Wanda. Parece, inclusive, que a Capitã Marvel era uma dessas aí, pessoas ó, que estavam indo contra a Wanda. Que era Capitã uma dessas super-heroínas, né? Tava rolando, inclusive, uma certa discussão se essa era a Carol Danvers ou a Mônica Rambeau. Mas, galera, ao que tudo indica, essa é, na verdade, a armadura do Superior Homem de Ferro. Além do trailer, saiu um spot, um comercial de TV,
que mostra melhor essa figura brilhante de energia. E dá pra ver bem LEDs de energia redondos lá nos ombros, bem parecidos com o do Superior Homem de Ferro. Não deixa dúvida que é a armadura superior. Ele sem o capacete cobrindo, né, fica tipo um negócio igual uma tiara, né? Fica igualzinho também como tá nos quadrinhos, o uniforme dele nos quadrinhos. Sem falar que dá pra ver a barba. Não eita, é nenhuma Capitão Marvel, né? Esse é realmente o tal Homem de Ferro dos rumores. O Homem de Ferro do Tom Cruise. Segundo novo. Os rumores aí, ele teria posse de 3 joias do infinito. Controlaria Ultrons e usaria a armadura branca do Homem de Ferro Tom superior. Cruise é brabo, então, velho. Ao que parece, tá tudo confirmado, pelo menos é o que tá aparecendo pra gente, né? Caramba, tá aí a armadura superior, tudo que loucura. Nos quadrinhos era uma armadura simbionte do Tony. Tava fundida com ele a nível biológico, sabe? Como se fosse uma armadura Venom. Tá saindo de dentro do corpo dele. Os Ultrons foram confirmados também. Se ele tá peitando a Wanda, então as joias estão semi-confirmadas. Agora tem que ver se é mesmo Tom Cruise, eu tô torcendo pra que seja. E se for, tem tudo pra ser um Homem de Ferro casca grossa pra caramba. Espera, caramba. Até que tenha filme solo dele, já pensou? Seria bom demais. Uhul! Agora eu vou explicar pra vocês da onde que tá vindo esse Homem de Ferro e o Professor Xavier, inclusive, sim. Na cena que o Doutor Estranho vai preso, ele chega num lugar super tecnológico e dá de cara com o Professor Xavier dizendo que vai falar a verdade pra ele. Aquilo ali é a organização dos Illuminati. Nos quadrinhos, os Illuminati são um grupo dos principais líderes da Marvel se reunindo, né, pra decidir o destino do mundo e lidar com problemas maiores, ameaças gigantescas, maiores, tá? Geralmente envolvendo joias do infinito, multiverso, coisas assim. Coisas que não adianta nem grupo, tem que ser realmente super grupo. No início, super, né, na primeira formação, esse grupo era composto juntos. Pelo Namor, o rei de Atlântida, Homem de Ferro, que é o líder o dos Raio Negro. Raio Negro, que é sabia? O líder dos Inumanos, Professor Xavier, o líder dos X-Men, Reed Richards, o líder eu do Quarteto Fantástico. Eu vi eles em algum lugar. E Doutor Estranho, que é o Mago Supremo. Olha só eles o nível algum lugar, de cada um. Deadpool. Depois, o Pantera Negra, o Rei de Wakanda, entrou no grupo. E o Xavier, quando morreu, foi substituído pelo Fera, que é um super gênio também, né? Pelo que parece, tem 6 ou 7 cadeiras na frente do Strange, no trailer, né? Então tem cadeira pra todos os membros dos Illuminati. Todos os membros dos quadrinhos devem estar no filme. O Professor Xavier lá da Fox... Não, o Professor Xavier, ele apareceu. Mesmo, é ele. Inclusive no trailer dublado, porra, deu pra ver. Eu fiz o react, não sei se foi já pro canal, pro meu segundo canal, mas eu percebi isso na hora. O Homem de Ferro Superior do Tom Cruise, como eu tava falando antes, também tá lá. E agora resta saber se vão botar todos os outros do filme, né? Ou se vão Pensa, deixar as cadeiras velho. Dele pra aparecer, sei lá, no pós-crédito, coisa assim. Seria bom aparecer um Reed Richards ali pra dar um gancho pro filme do quarteto. Nossa, a galera Nossa. Vai explodir, porque tá ali a vaga dele. E ele é o membro mais importante. Na minha visão, eu sempre vi o Reed Richards como um líder dos Illuminati. Não tem líder, tá? Mas eu sempre vi nos quadrinhos, sempre que eu olhava a discussão entre eles, eu via que todos prestavam muita atenção no que ele falava. Porque é o maior gênio que existe na Marvel, né? Agora, o que o trailer confirmou é que vai ter um ataque no quartel-general dos Illuminati. Primeiro porque o Mordo ataca o Strange enquanto ele tá preso. O Mordo talvez esteja trabalhando pra Wanda, né? Sob o controle dela, ou algo assim, tipo, sendo manipulado. Já no spot, tá bem mais claro que vai ter um ataque, porque aparecem alguns Ultrons correndo. Galera que trabalha lá correndo. E o que eu achei curioso é que no spot mostra como o Strange vai conhecer a Miss América. Ali no meio, né, aparecem os Ultrons do Stark e os cientistas correndo desesperados durante o ataque. Enquanto isso, a Miss América tá numa prisão, um cubo transparente. Isso tudo é lá nos Illuminati. E essa é a mesma prisão que os Illuminati usavam nos quadrinhos, a mesma. Inclusive, o próprio Homem de Ferro Superior foi preso lá quando surtou da cabeça, porque ele ficou, tipo, totalmente pirado. Né? Ele tava ficou completamente doidinho. Manipulado, a cabeça dele tava em outro lugar. Curioso que tem uma Christine trabalhando lá com os Illuminati. Se eu fosse dar agora minha teoria, né, que eu tô teorizando tudo aqui também, eu diria que o Doutor Estranho, que aparece com o cabelo branco e o rabo de cavalo, deve ser o Doutor Estranho dos Illuminati. E ele deve ter morrido, por isso os Illuminati chamaram outro Doutor Estranho pra substituir um antigo, ou menos pra lidar com a ameaça mágica que tava vindo. Mas não deve dar muito tempo, porque os Illuminati são atacados. Daí vem a cena do Homem de Ferro lutando contra a Wanda lá no QG dos Illuminati. Ai, já ai. Já tinha vazado que a Wanda teria uma luta mental com o Professor Xavier também. Enquanto isso, o Doutor Estranho parece que foge junto com a Miss América que tava presa e a Christine que tava do lado dela, que devia ser a Christine do Doutor Estranho que morreu. No spot, galera, parece eles três fugindo de lá com uma magia do Strange. Tá bom, Peter, mas e a Christine do universo do Strange principal do Sam? Essa aí vai se casar com outro cara. Tá lá no trailer isso também, né? A partir daí começa a aventura do Strange em proteger a Miss América. E olha, galera, como eu disse, a Wanda tá sendo manipulada. Tem cenas, inclusive, que fazem a gente perceber que ela tá em luto. Tá num conflito mental, tipo, ela tá realmente entrando Sim, no caos, essa né? Cena e aí. Essa entidade pode ser uma grande mistura de demônios da Marvel. O Sam faz isso, de pegar personagens diferentes dos quadrinhos e mesclar eles. A gente acompanha isso, né? Então pode ser uma mistura do Deus do Caos com o Pesadelo, que era pra ser o vilão original do filme.
com o Mephisto, que nos quadrinhos é quem fica com a alma dos filhos da Wanda. Então podem mesclar todos esses conceitos num vilão maior. E aí, na batalha final, a Wanda voltaria a ficar do bem e ajudaria na batalha final lá pra ajudar todo mundo contra essa entidade que conseguiu vir pra Terra. Sim. Conseguiu passar pra nossa dimensão. Mano, pensa isso. É o que eu imagino do filme. Cara. Mas tem muita coisa que me desperta a curiosidade que eu realmente não sei o que tá rolando. Tipo, por exemplo, o Doutor Estranho do Mal ali. Tem um Doutor Estranho zumbi controlando umas almas mortas. Sabia. Também. Pode ser que o Doutor Estranho visite o universo do Marvel Zumbis. Tem muito mistério ainda pela frente, galera. Muitos. O que vocês estão esperando pra esse filme? Já vai comentando aqui embaixo. E não se esquece, deixa aqui embaixo o link pra vocês se cadastrar nas nossas lives gratuitas do YouTube, dinheiro no bolso. Cara, grátis, galera. Você já vai começar recebendo material pra você trabalhar com o YouTube. Bora mudar, galera. É grátis. Eu quero ser seu professor. Eu quero investir no teu canal. Me dá essa chance pra você mesmo. Tá aqui embaixo o link. Obrigado de coração. Se inscreve aqui. Vamos continuar trazendo mais conteúdo agora. Que tem muita coisa pra gente falar. Mas você precisa estar inscrito nesse canal com um sininho. Não deixa pra tocar nesse sininho depois. Mano, eu gosto Toca muito agora, do se inscreve, porque você vai ficar agora por dentro de tudo que tá acontecendo. Que a gente traz pra você bagagem dos quadrinhos mesmo. Espero no próximo vídeo. Valeu! Fui! Fui! Muito bom, cara. Incrível, incrível. Ai, todo assunto é origem. Hoje começou eu outro. Já atrás, né? Na real, os vídeos... Ai, meu Deus. Então, gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, porque eu gostei, não tenho o que falar. Cara, isso, esse filme aqui vai ser uma loucura totalmente. Vai ser muita coisa louca acontecendo atrás de coisa louca, muita loucura envolvida acontecendo. O tanto de personagem que vai ter, o tanto de gente importante, mano. O que falou do Homem de Ferro Superior, cara? Meu Deus do céu, estou ansiosa, eu quero muito ver se vai ser, porque eu também gosto do Tom Cruise, mas assim, né, eu esqueci o nome do carinha do primeiro Homem de Ferro. Ai, gente, não sei o nome dos atores não, sei o nome deles, no filme, agora dos atores já é meio complicado lembrar. Mas então, gente, foi esse vídeo, espero que vocês tenham gostado, eu tô muito ansiosa pra ver esse filme. Normalmente eu não sou muito de ver filme, mas esse filme aqui deixou uma loucurinha aqui na cabeça que todo mundo quer saber o que realmente vai acontecer. Então, espero que tenham gostado do vídeo, tenha deixado aquele like, se inscrito aqui. É nóis, tchau, falou, até o próximo vídeo, fui!